Olha, galera, ó, o veterano vai acender agora a fogueira, ó. Churrasqueira ali já tem carne, ó, assando já, ó. Olha, ó, o veterano vai... Era R$ 800, mas... Aí, ó. Aqui Carne já assada aí, assando, ó. Queria R$ 1.000. Cuida, galera, o veterano vai acender agora, ó. Aí, ó. Vai acender a fogueira agora. Fogueira de São João, viu, galera? Acaba vai acender, vem lá. Aí, galera, ó. Depois de pegar fogo nesse saco já era. É. Essa casquinha aqui. Aí, ela, fogueira de São João. O veterano aí já acendeu, viu? Graças a Deus, mais outro São João aqui na fazenda. Eu até agradecer a meu Deus e vai vir muito e muito São João aí, nós aqui. Se Deus quiser. Aí, galera, ó. Fazenda Frei Damião, viu? Galera aí do outro lado ali já fizeram a deles também, ó. Ó. Aí, galera. Hoje acende ligeiro. Da outra vez deu trabalho, foi, velho, pra acender? Vai ligeiro. Aí, galera, ó. Hein? Aí, ó. Não, sim, tem que ligar o aerador. É isso aí, viu, galera? Partilha o vídeo aí, comenta, curta, galera. Segue a gente pra mais vídeo. Forte abraço aí no Barão da Paraíba, viu, galera? Fogueira de São João.